venha animar seu sábado com uma turminha da pesada. 11h20. Essa galerinha sabe tudo do mundo do entretenimento. E muitas outras coisas mais incríveis, né, Paulinha? Fique por dentro dos últimos lançamentos com Drops. Cara, as pessoas estão falando muito bem, né? 14h. Prepare-se para as grandes aventuras. Conheça o mundo todo com uma apresentadora muito animada. Eu convido você para uma experiência inesquecível. Mala pronta com Paty Leone. Então, vem comigo, porque aqui você já sabe, a aventura não para. É um prazer. Diversão garantida para você.